Change play. E aí pessoal, bem-vindos ao canal Digplay, quem fala é o Diego, estamos de volta para mais um vídeo. Dessa vez, galera, vamos falar sobre essa polêmica que rolou aqui e agora tá meio que resolvida, tá? Que é o seguinte, tinha sido anunciado inicialmente que alguns jogos de Nintendo Wii sairiam para o Nvidia Shield na China. Isso mesmo, nós teríamos jogos da Nintendo, que eram anteriormente exclusivos para a plataforma Nintendo, saindo numa outra plataforma, que é um videogame chamado Shield, que é da Nvidia. Ou seja, teoricamente a Nintendo viraria third. Vocês estão vendo aí esse título polêmico, tá falando, Diego, que sensacionalista, Diego, que clickbait. É, eu fiz de propósito, porque eu vi muita gente sendo sensacionalista, muita gente comemorando que a Nintendo tava saindo, perdendo exclusividades nos consoles, porque tem muita gente que quer jogar jogo Nintendo, mas não admite que tem que comprar um console dela, porque o seu interior fanboy é tão intenso que não admite comprar um console da concorrência. Sim, existem pessoas desse tipo, tá? Fora a galera que compra console da concorrência só pra criticar e falar, não, pô, não, eu tenho, não é assim não, não é assim que funciona não. Bom, vamos lá. Então inicialmente foi dito isso, que seriam jogos para o Nvidia Shield. Só que a gente não sabia informações detalhadas, então a galera achou que o jogo ia sair de fato lá. A gente especulou pra caramba na internet. Caramba, mas se sair o jogo pra China, pro Nvidia Shield, Nvidia Shield é base Android, então o jogo vai sair em APK, o jogo em APK vai vazar, não vai ficar só na China e vai poder rodar em qualquer outro lugar. A gente já a gente vai especular sobre isso, mas vamos para a notícia em si, tá? A notícia em si é o seguinte, sim, esses jogos irão sair. Os jogos são New Super Mario Bros. Wii, Zelda Twilight Princess, Super Punch-Out, quer dizer, Punch-Out do Wii, né? E Mario Galaxy, tá? São os quatro jogos que irão sair. Só que o jogo vai sair em serviço de streaming. Pra quem não sabe, o Nvidia Shield, ele tem essa funcionalidade lá nele, nativa, que até mesmo o chipset lá do X1 da Nvidia tem, só que acho que pro Switch não foi implementado, que você pode tranquilamente, nativamente fazer streaming de jogos. Tem um serviço disso na Nvidia Shield e é assim que os jogos irão chegar, né? Jogos de Wii e jogos de GameCube, que no caso do Zelda Twilight Princess é a versão de GameCube, vão chegar no Nvidia Shield na China, tá? Eles serão streamados, ou seja, eles serão feitos via... Pra quem não sabe o que é streaming, galera, imagina o Netflix, né? Você não baixa aquele filme ali, você vê aquele filme em streaming, ou seja, você é online, o tempo todo está enviando e recebendo informações na sua internet e aquele filme está ali carregando, você não consegue baixar ele, você não consegue ver ele no seu tocador de vídeo do seu computador, somente online, isso a gente chama de streaming, tá? Aí tá dizendo que o nome do serviço é o GeForce Now, que é o serviço da Nvidia, e que cada jogo irá custar 68 yuan, que significa em dólares, 10 dólares, 10.27 dólares, beleza? Bom, então tá aí, a Nintendo, não é dessa vez que a Nintendo vai realizar os fãs da galera que não admite comprar console Nintendo, tá? Não é dessa vez que a Nintendo vai virar uma third party, tá? E mesmo assim, galera, vamos só especular um pouquinho, digamos que esses jogos saíssem em APK, tá? Digamos que eles saíssem num... realmente fossem portados para o GeForce, para o Nvidia Shield. Esses jogos sairiam apenas para a China e apenas para o Nvidia Shield. Somente isso, mais nada, beleza? Mas Diego, mas iria vazar? Sim, poderia vazar. Só que vale ressaltar que o Nvidia Shield, ele é um console parrudo. Primeiro, ele é um console, começando por aí, tá? Ele não é um tablet, ele é um console, então ele tem controle, ele vai rodar na sua TV. Então, jogos como New Super Mario Bros. Wii, Zelda, Punch-Out e Mario Galaxy, é meio que impossível você conseguir jogar no touchscreen. Então, por mais que esses jogos vazassem para outros lugares, você pegar o seu tablet e tentar jogar esses jogos sem o controle é bizarro. Aí você vai falar, mas tem controles Bluetooth que funcionam em Android. Tem controles Bluetooth que funcionam em Android. Só que o hardware Nvidia Shield, ele é um hardware melhor até do que o Switch. Muita gente vai me criticar aqui falando, isso aqui. Mas o que a gente tem aí na internet vazado é isso. Que o Switch, ele tem o mesmo hardware do Nvidia Shield, só que capado para poder rodar o modo portátil. Então não é qualquer tablet, qualquer celular que você conseguir rodar esses jogos, né? E mesmo assim, se você tivesse
disposto a pagar $500 num tablet pra rodar jogos de Wii GameCube, você é meio sádico. É só pra dizer que tá rodando jogos Nintendo no seu dispositivo. E outra, são jogos de 8 a 10 anos atrás, né? Jogos que a Nintendo não ganha mais em cima disso. Jogos que consoles não são mais fabricados pra poder rodar esses jogos, né? Então é uma forma da Nintendo ganhar em cima, assim como ela ganhou no Virtual Console, diversos outros jogos de Super Nintendo, Nintendo. É uma forma de Nintendo ganhar nisso. Se esse jogo vazar, a galera jogar irregular, gente, emulador, o Dolphin, que emula GameCube e Wii, roda em computador mid-end, sabe? Quem quer jogar Wii, quem quer jogar GameCube, já jogou ou joga emulador na internet, de computador. Então, sabe, não são coisas que prejudicam a Nintendo de forma nenhuma. Se fosse sair portado, tá? Isso que a gente tá especulando. Porque muito foi falado isso antes de saber que era streaming, tá? Muita gente ainda não noticiou que é streaming. Talvez seja a primeira vez que você esteja vendo aqui no canal, tá? Então, mesmo se não fosse streaming, se fosse um port, nada perde. E outra, a China é um mercado de games enorme. E nem todo videogame entra lá. Se eu não me engano, o Xbox One não entrou. Não sei nem se o PS4 já entrou. E nem todos os jogos são liberados pra rodar lá. Por isso que a gente tem muito clone chinês de Overwatch, de Pokémon, de Splatoon. Você vê aí de vez em quando um jogo maluco clone chinês pra Android. Porque muito jogo não entra lá, é bloqueado. E a Nintendo entrando junto com a Nvidia Shield é ótimo. A Nintendo vai fazer muita grana com isso. Sem contar que é uma porta se abrindo da Nintendo pra galera começar a se acostumar com seus jogos, já que o Nintendo Switch está em processo final de negociação pra ser vendido na China, inclusive com alguns jogos da Nintendo. Então, cara, a decisão da Nintendo foi super acertada em levar esses jogos. Mesmo se fosse port, não fosse streaming, a decisão era super acertada. Porque o mercado China é um mercado enorme de games e muito pouco explorado pelo cenário game hoje que a gente conhece, tá? Então, eu concordo com isso. Se fosse port, também concordaria, não só streaming, tá? E cara, se vazasse, cara, é tudo que eu falei. Acho muito difícil você ter um tablet pra rodar esses jogos. E mesmo se tivesse um tablet pra rodar esses jogos, não substitui. Tipo, não é algo que vai diminuir a imagem da Nintendo, diminuir a imagem da franquia. Pelo contrário, dá acesso pras pessoas de conhecer e querer jogar. Porque, tipo, digamos que um filho esteja pedindo pro pai: ah, pai, eu quero jogar Mario Odyssey, que eu vi no Switch, muito bom. Aí o pai fala assim: não, faz o seguinte, joga esse Mario aqui que tem, que é o Mario Galaxy, tá? Digamos que o pai tem um tablet super poderoso pra dar na mão do filho, né? Aí ele não vai conseguir jogar naquele touchscreen. Aí pode ser que o pai chegue e fale assim: não, toma aqui, ó, o tablet Mega Power, mais caro que o Switch. Toma aqui, com o Mario Odyssey que eu peguei de graça. Aí, eu peguei de graça, o malandrão. Junto com esse controle Bluetooth aqui, joga aí. É a mesma coisa, liga o tablet na TV, é igualzinho. Só que aquela criança viu, vamos tirar o exemplo do Brasil, o BRKC Edu jogando Mario Odyssey, viu o Digplay, nossa, o Digplay é famoso, viu o Digplay jogando Mario Odyssey, viu vários canais no YouTube, até Felipe Neto jogou Mario Odyssey. Ele vai ver, pô, não é a mesma coisa. Não é o Mario Odyssey que eu vi que eu queria jogar, né? Então, não é bem assim que funciona a parada. Uma coisa não prejudica a outra, como vocês acham que prejudica, beleza? Então é esse recado que eu queria dar pra vocês sobre os jogos, sim, estão saindo do Wii para o Nvidia Shield, somente na China, não são ports, são jogos via streaming, é um serviço de GeForce Now que vai sair lá para a China. Beleza? Só que uma coisa é certa, esses jogos vão rodar em 1080, já fui falado isso. Agora não sei se vai ser o upscale de 480 para 1080, se não for, quer dizer que a Nintendo já trabalhou nesses jogos para rodar 1080, então pode ser que a gente veja eles aí em Virtual Console ou algum outro tipo, algum outro meio no Nintendo Switch. E antes de acabar aqui, galera, eu quero dar um recado para vocês, que eu vou dar um recado aqui ao vivaço, vou entrar aqui no meu Twitter, me segue no Twitter que tem várias coisas legais lá, tá? Vou até logar aqui no Twitter, que é o seguinte... Esse post aqui, eu trago pra vocês um sorteio de Nintendo Switch, tá? Esse sorteio, você tem que escrever, tem que fazer algumas regras. Já tem mais 7 mil pessoas participando, tá? Dia 5 de janeiro, daqui a 30 dias, vai rolar um sorteio de Nintendo Switch com Zelda Breath of the Wild, tá? Então não perca, é a sua chance de ganhar um Nintendo Switch.
Não só eu tô participando dessa campanha desse sorteio, sou eu, o canal By Speed, o Sinestalgia, eu sempre me confundo pra falar isso, o Sinestalgia do grande Juan, grande abraço pro Juan, o Digital Accio, o Nerd Show, Nostalgia dos Games também tá participando, Victor Kratos. Então galera, esse aqui é um sorteio pra você ter a chance de ganhar o tão sonhado e amado Nintendo Switch já com o Zelda. Você tem 9 maneiras de participar, as regras estão aqui, não deixa de participar, vou deixar o link do sorteio na descrição. Compartilha com a galera também, não seja mesquinho, tadinho. Deixa outras pessoas também terem a chance de participar do sorteio, tá? Quem sabe dia 5 você não seja agraciado com o Nintendo Switch, um presentão de Natal e Ano Novo, hein? Vai dizer que não, tá? Então tá aí, não perca, não deixe de participar, o link vai estar na descrição e também nos comentários. Beleza, galera? Vou ficando por aqui nesse vídeo, espero que vocês tenham curtido. Deixa daquele like maneiro se gostou do vídeo. Se inscrever se não é inscrito, rede social na descrição. Me segue no Twitter e no Instagram, que eu tô botando coisa lá direto, mais direto mesmo, beleza? Grupo no Facebook, Barrilzeira, eu tô lá junto com a galera, Mauro, Koguma, Coelho, Barril, Lepesquare. Grupo Barrilzeira e grupo Nintendo Switch Brasil, que é um grupo que eu falo só pra poder trocar ideia de Switch. Vai estar tudo na descrição também. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo de notícia, live, gameplay. Valeu, galera. Fui.